Mas não, ela tá com. All troops deployed. Não sei, cara. Vou fazer um regen no começo do jogo. Vou usar bastante habilidade. Vixe, mano, tem um golpe lá, cara. Nossa, ia dar uma investida de trovão aqui. Assim. Ai. A bolsa toda aqui não, quer que tá logo? Ai, morri, morri demais. Meu Deus, logo morri. Aquele... A segunda habilidade dela come muita vida. Da Angel, e quando o termina o Mega Kill conectar, maluco do céu, o tamanho do que minha cara bati isso aí. A true hero has come to help. Warrior's duty is to bring victory. Shut down. Ai, levei tudo que eu tinha pra levar. Go on. Sound the horn of victory. Ally has been slain. You have been slain. An enemy has been slain. Cagado que ele matou. Ah, foi o outro. Se um deles não morrer, a gente morrer, que a gente volta com as coisas pra trás. É, mas a gente ficou bufado, né? Não apareceu nada, mano. Quase foi pra cima dele, sou louco. Eu sou louco. Go on, sound the horn of victory. Poxa, esse homem é bot? Tô trocando aqui com o cara. Bosta, ele é um stunzinho. Esse menino não vai aguentar não, porrada. Os caras estiram, vão entregar assim. Pode, porra. Eu não sei como correr, mano. Eu sou tonto. Vou pular nele. Nossa, levantei dois pra cima. Falei que eu tinha que pegar agora. Nossa senhora, tá com a tela. A warrior's duty is to bring victory. An enemy has been slain. Double kill. Vai pra casa do caralho. Go on. Tô remendo. An enemy has been slain. Ai, caralho. Que é isso? Foi porque o pai tava de tanque.